1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Pega essa primeira, né, Jânio? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Acho que é a primeira internet. 1, 2, 3. Olha o nome aqui, o pai. Thank you.
Papaíne. Vamos ver aí. Thank you.